Seu motor está parecendo uma máquina de costura, fazendo aquele tec-tec-tec chato o tempo todo. Ou pior, quando o motor esquenta, ela começa a morrer no semáforo e fica difícil de pegar de novo. Isso geralmente é válvula desregulada. Válvula presa ou folgada tira a força da moto e aumenta o consumo. Traz para a Lucas Motos. A gente faz a regulagem fina com as medidas certas e seu motor volta a rodar redondinho e silencioso.